Olá, sou Altemir Gregolin, fui ministro da Pesca e Agricultura do presidente Lula. Os governos de Lula e Dilma transformaram o Brasil. Implantamos um modelo de desenvolvimento econômico e social que é exemplo para o mundo. Mas é preciso fazer mais nas nossas cidades. Votando nos nossos candidatos, você vai garantir mais participação, investimentos na saúde, educação, geração de emprego e na qualidade de vida de nossa população. Por isso, em Porto União, vote em Anísio Souza para prefeito. Vote 13.